Então, seguindo aqui, abra um arquivo do módulo onde ficam os módulos para conexão, né? E vem aqui no FD que eu coloquei aqui, que é o componente do FireDeck Connection, tá? Você pode utilizar qualquer outro que você queira aí, que você tenha conhecimento. Eu vou dar um duplo clique aqui nele e aqui nós vamos ter então as informações para poder trabalhar a nossa conexão com o banco de dados. O driver aqui é MySQL, que é a linguagem que nós estamos utilizando para o banco de dados aqui. O tipo do banco é, né, MySQL. E eu coloquei aqui um database que é o nome do banco de dados PDV, exatamente igual eu criei aqui. E como eu estou utilizando o XAMPP, aqui no caso o nome do usuário é root e não tem senha, beleza? Por enquanto, servidor local. Você pode tanto utilizar aqui as informações direto no componente do FireDeck ou colocar também ela via código, tá? Como você preferir aí. E precisa ter o FD, né, que é o FireDeck Psi MySQL Driver Link, tá? Porque nele já vem carregada aí, né, a DLL necessária para o banco de dados. Eu não preciso de ficar vindo aqui e apontando um vendor lib, ok? Não é necessário quando você utiliza ele. Tem alguns outros drivers de conexão que vai ser necessário, né, mas dessa forma aqui é muito mais simples. E aqui as informações de tabelas que eu já adicionei ao meu projeto, consultas, tá, datasets, e quem viu o passo a passo dos módulos anteriores já sabe como que funciona aí. Vou pressionar uma vez para ele rodar. Rodando aqui nós vamos fazer um acesso, né, ao sistema. Aqui nós vamos ter a tabela de usuários, vocês vão poder ver aí quais são os usuários que estão cadastrados, né, para que possam ser permitido aí o acesso ao banco de dados. Com base nisso, fica fácil aí para que você consiga acessar e testar o sistema a partir do que já foi feito. Como eu falei, foi feito pouca coisa nele, somente mesmo a gestão de estoque, né? Então agora nós vamos fazer a parte toda do controle financeiro. Existem também níveis de usuário, tá? Depois, no último módulo, que vai ser o quinto módulo, nós vamos programar melhor isso para saber o que cada usuário pode acessar ou não dentro do sistema. Então tem aqui o usuário do nível gerente, o 123, e admin também, 123, onde vai ter todos os recursos do sistema liberado aí. Assim que ele rodar, eu volto aqui, né, a mostrar. Então, lá, abriu aqui a tela de entrada do PDV, né? Usa um daqueles usuários que eu falei, pode fazer o acesso aí, que vocês vão ter todos os cadastros necessários, tal, tá? O que nós fizemos no módulo anterior foi cadastrar os produtos com o código de barras, toda a gestão do código de barras foi explicada. Aqui nós temos a opção de fazer entradas dele, que são as compras dos fornecedores, saída em caso de furto ou quebra de produtos, perda de produtos, hein? E aqui a verificação dos produtos que estão com estoque em nível baixo. Agora a parte das movimentações, como eu havia dito, onde nós teremos aqui uma tela de vendas, tá? E aí nós teremos também os gastos, as movimentações, e eu vou ver aqui o que mais que vai ser necessário, né? Os pagamentos, algumas coisas aqui que vão ser precisas. Então vamos no menu primeiro. Vamos no menu, vamos dar um duplo clique aqui sobre o menu e configurar isso. Então, movimentações. Primeiro aqui que eu vou colocar vai ser a parte de vendas, ok. Aliás, nós temos que fazer também uma abertura do caixa, tá? Antes de começar as vendas. Mas isso eu vou colocar aqui uma opção no próprio menu principal depois. Então eu só vou poder efetuar uma venda após ter feito a abertura de caixa. Mas por enquanto eu posso deixar desse jeito mesmo. Vamos colocar aqui então movimentações, onde nós podemos fazer toda a gestão de movimentações, né? Entrada eu não vou colocar porque dentro de um PDV a única entrada de dinheiro que existe nesse caso é por venda. Então a única coisa que eu vou colocar aqui é gastos, porque eu posso ter alguns gastos, tá? Alguma devolução, né? Algum cliente que possa aí vir a ter algum imprevisto dentro lá do mercado aí, né? Da sua loja onde você está trabalhando com o PDV, e você tem que lançar um gasto, ou até mesmo uma compra de alguma coisa ali que foi necessária. Então, para uma questão de gestão financeira, nós vamos colocar gastos que podem, né, existir aí dentro. E vamos colocar aqui também pagamentos, porque se você quiser lançar informações de pagamentos aqui dentro do seu PDV, né, vai ser possível fazer. Por enquanto, somente essas tabelas aqui serão necessárias para esse controle financeiro que nós vamos montar, tá? Eu vou começar por onde? Vou começar pelas vendas, né? Onde vai ser aqui o mais complexo mesmo. Depois isso aqui vai ser simples demais. Cada venda que entrar, cada gasto, cada pagamento vai gerar uma movimentação. Então vai ser bem fácil aí. Toda vez que eu fizer uma venda, eu também vou salvar na tabela de movimentações. Vamos primeiro trabalhar a tela de vendas, depois eu mexo com o banco de dados. Então vou fazer o seguinte: vou vir aqui para o meu PDV, botão direito, vamos adicionar um novo formulário aqui nele,
né? E vamos salvar este formulário dentro de uma tela de vendas. Então, botão direito, Add New VSL Form. Quando ele abrir, dá um Ctrl S para poder salvar. E aqui vamos criar, né, dentro da pasta do projeto, uma nova pasta chamada Movimentações, tá? Ou pode colocar aí também conforme você preferir. Se quiser colocar outros nomes ou modificar também essa estrutura ali, fica a seu critério, né? Isso aí eu estou dando uma sugestão aqui de uma forma de estruturar esse PDV, mas não seja que você tenha, significa que você tem que seguir exatamente isso que eu estou mostrando, não. Então, aqui dentro de movimentações, eu vou salvar ela como vendas, né? Da mesma forma que nós estamos fazendo aqui, ó, com os outros formulários que nós temos. Na próxima aula, nós damos sequência.